Vamos parar de pensar que empreender é criar algo do zero. Sim, ou inventar Para com coisa. isso Não precisa ser um inventor. Já, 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 todas as coisas disruptivas, as melhores, já foram inventadas. A franqueadora, ela é um corpo humano vivo, Sim. que ele tem que estar atento no mercado às modificações e se adequar a isso também. Uhum. Essa coisa dos pilares inquebráveis, eu não concordo. Eu busco muito franqueados que querem estar na operação vivenciando a operação a parte chata a parte legal não Sim. tem negócios você quer empreender todo sempre negócio vai ser chato todo negócio tem. não não, se não, é franquia, não é porque a franquia que não vai ter todo né? negócio vai coisa chato que de 100% das pessoas que passaram líderes de negócios 98 ou repetiram com mais intensidade como eles operavam antes seja desespero ou desistiram só dois por cento tiveram adaptabilidade eu até escrevi aqui ó então, só esse é o ponto Aqui é Flávio Augusto e você está no Conselho, programa que vai levar para você gente da pesada para a gente falar sobre temas interessantíssimos para você aplicar na sua empresa. No episódio de hoje a gente vai falar sobre um tema que eu gosto muito e tem bastante intimidade com ele. A gente vai falar sobre franquias. E para falar sobre esse assunto, eu trouxe gente da pesada aqui, amigos queridos, que são um grande sucesso na área de franquias por muitas décadas. Aqui eu tenho Caíto Maia, ele é empresário, executivo e fundador da Chili Beans, que é a maior. Líder em óculos escuros na América Latina. Eu falei, bonito? Ops, grilo. Que coisa, hein, cara? Deu até uma respirada. Né, Uau, obrigado deu deu pela, mais emoção, muito né? Muito obrigado pela respirada, prazer. Mas estar a aqui. respirada, ela é compatível com a grandeza dessa empresa, que tem coisas muito interessantes. A gente vai falar sobre isso aqui no episódio de hoje. Que eu tenho também aqui ao meu lado a Sandra Chaio, que é sócio-diretora do Grupo Hope. Atualmente ela é a mais recente investidora a se juntar ao Shark Tank Brasil. Tudo bem, Sandra? Tudo ótimo, um prazer estar aqui. Parabéns aí por esse conselho maravilhoso. Então, bem-vindo ao nosso conselho aqui. Tem uma galera que quer ouvir o nosso conselho hoje e a gente vai fazer isso com muito carinho, como sempre, não é? E agora, aqui do lado também, um mega convidado, um amigo de longa data. Ele é um parceiro também na área de educação. Começou lá na área de educação. Ele é empreendedor e criador da Microlinks e é o atual presidente do conselho da SMZTO, holding de franquias. Cara, de franquia, esse sabe demais. Tudo bem, sem exato? Mais ou menos, estamos aprendendo. <laughs> Depois da, de duas mil franquias, começa a aprender, não é isso? Obrigado pelo convite. Será assim, um né? prazer trocar experiências aqui e quem sabe conseguir dar um bom conselho, né? Daremos, com certeza daremos. Olha, conselho que muita gente pagaria muito dinheiro por ele, mas aqui você vai ter gratuitamente nesse episódio que a gente vai falar sobre franquia. E meu companheiro de mesa aqui, Carlos Bustos tudo bem, Carlão? Tudo ótimo, parabéns. Hoje que tu mesa, caprichou, hein? hein? Que caprichou. Mesa, hein? Esse conselho aqui tá campeão, com certeza. Esse conselho aqui em qualquer empresa seria teria portas abertas, Nossa. né? Imagina. Você quer aprender mais sobre marketing e vendas? Estão abertas as inscrições para uma aula magna online e gratuita sobre o método Flávio Augusto de vendas. Serão quatro aulas comigo, com o Tiago Negro e com o Caio Carneiro, em que a gente vai ensinar você a criar mais oportunidades de negócios e a vender mais na sua empresa. Você vai ter acesso a estratégias e engrenagens que eu mesmo uso para matricular cerca de mil alunos por dia em meu grupo de educação. Você vai aprender a deixar seu discurso de vendas matador e trazer mais leads para o seu funil e encher a sua loja. Se você é empreendedor ou trabalha com marketing e vendas, pode vir sem medo que você vai gostar. Para se inscrever nessa aula é de graça, basta você clicar no link que está na descrição desse episódio ou no QR Code que está na sua tela para pegar agora mesmo o seu convite Vamos começar, pessoal, falando sobre o que é a franquia. Vamos vamos cada um dar a sua definição particular, pra, prática, pragmática, não precisa ser uma definição técnica. Então, por Caíto Maia, o que é uma franquia? Franquia, na minha opinião, é um negócio construído a quatro mãos. Quando você se posiciona como um franqueador, você tem que ter essa consciência que você vai ter que escutar o outro lado. O que a gente percebe é algumas marcas que elas não prosperam porque a franqueadora não constrói junto com o franqueado. Então, de uma maneira resumida, é, e isso para mim, eu aprendi isso, infelizmente, na, na raça e na vida, é, é construir junto com o um franqueado. É escutar um cara que tá no Acre e ele chegar para você e falar, deixa eu te explicar como é que funciona aqui. Então, a partir do momento que você deixa de falar vocês e eles falam nós, aí você ganhou o jogo. Então, essa construção a quatro mãos que eu acho que é um resumo do que é uma franquia. Muito legal. Sandra, para você, tua definição de franquia. Franquia é você ter um sócio é um sócio muito importante, muito estratégico e assim na visão do franqueador é um ótimo jeito de você escalar o seu negócio, né, de você ganhar uma projeção aí nacional, internacional e do lado do franqueado é um ótimo jeito de você empreender com menos risco, uhum. né, porque você é, entra num, numa empresa, numa marca já validada com um modelo de sucesso aí de negócios e onde você Uh, vai ter que fazer gestão, vai ter que aplicar seus conhecimentos, vai ser responsável pelo seu negócio, mas é uma fórmula já testada e já validada aí no mercado, e então é um ganha-ganha. O que o Caio falou é muito importante, né? Tem que ter uma sinergia, como o, o franqueado até o sócio, né? No caso de você ter uma franqueadora, você tem que ouvir muito o outro lado, porque sócio é que nem casamento, né? Você tem a fase do namoro, né? Quando você está prospectando, você tem o, a assinatura do contrato é o casamento, e aí depois vira um relacionamento de longo prazo onde a gente tem que escutar muito os dois lados para chegar na melhor solução sempre para todo mundo. Muito bem. E sem exato? O que você franquia por sem exato? Eu gosto muito, Flávio, da frase que para mim explica claramente o que, que é uma franquia. Né? Eu entendo que é uma réplica perfeita de um produto ou serviço testado. Né, ou seja, eu não posso franquear algo que eu não tenho uhum. né, um teste prévio de pelo menos um ano, dois anos. Né? E essa é sempre uma recomendação que eu dou para o mercado. Né? Vai conversar com outros franqueados para você saber se a, a réplica daquilo que foi testado realmente está sendo replicado para os franqueados. Né? Então, essa, essa frase para mim, réplica perfeita, tem muito a ver né, com algo que você formatou, você testou e aí você. Outorga a terceiro, você cede a terceiros né, o direito de usar uh, o know-how, o expertise que você desenvolveu ao longo daquele piloto. Muito bem. Carlão, uma visão mais técnica para ou, ou até não tão técnica, eu estava pensando. O que, que eu vou falar aqui agora, né? <laughs> Mas eu, eu, talvez uma frase não tão romântica é dividir para multiplicar, né? Eu acho que é, é, a, é a grande visão do empresário de dividir o seu know-how, né? Que é tão difícil alguém saber estabelecer marca, uh, modelo de distribuição, etc. E dividir isso com, com, com o mercado e poder multiplicar o tamanho da empresa com muito mais sócios, digamos assim, entre aspas, né, do mesmo projeto. Olha, a franquia é definitivamente um modelo vencedor no mundo inteiro e o Brasil é um dos principais países que tem a operação de franquia consolidada. Nós temos franqueadores maduros, pessoas aqui na, nessa mesa, franqueadores maduros, de décadas, que já usam o sistema de franquia. E um dado muito interessante é que em cinco anos, uma segunda IBGE. É, cerca de 29% das empresas fecham as suas portas. Já uma franquia, no mesmo período, é menos de 3%. Fecham as suas portas, que o que comprova uhum. o que vocês acabaram de dizer Sim. aqui agora, não é? Significa que quando o indivíduo, ele, em vez de fazer um negócio solo, que, e ele decide fazer uma franquia, ele, decide, ele também está comprando menos risco. Porque ele já tem um modelo testado, aprovado, a réplica perfeita, o nós, que você falou, que aliás, isso é sensacional. Quando o franqueado ele começa assim, não, o que vocês. Acabou, já está errado. Já. <laughs> tem alguma coisa que não está funcionando, né? É, ou seja, se o nós não está implícito, alguma coisa não está funcionando no processo. O Flávio, uma, uma, eu queria fazer uma, um comentário assim: engraçado. A gente fala muito do Brasil, mas o Brasil é um ambiente muito interessante para franquia, uhum. um país muito preparado para isso. Uhum. A gente chegou a ter tem uma quase boa lei, né? Excelente lei de franquia. Perfeito. E sistema tributário também. Uhum. Queria dar um exemplo. Eu, eu cheguei a ter quase 40 lojas nos Estados Unidos. Uhum. E a minha ideia lá era ser franqueado. E, cara, não existe... Olha só que interessante. Nos Estados Unidos não existe marca de moda que é franquia. Nos Estados Unidos você, você tem lei por estado, por estado. para franquear. Então, você ainda tem que pagar uma grana para poder senhor. ter o direito de franquear. Tem, tem, boa. Tem Estado que você tem que garantir a margem para o cara e entrega do cara. Quer dizer, o cara fica ali no, de boa. É um investimento, pra, tipo, não precisa final. tocar a empresa. Então, assim, é melhor é de própria. É. Exatamente. É importante deixar claro quanto o Brasil é preparado e quanto bem. o Brasil é um ambiente muito especial para você exercitar a franquia. Perfeito. Para mim, lá eu achei que eu ia voar, porque o meu formato é franquia. Eu aprendi isso. Quando eu fui para os Estados Unidos, eu falei assim, não, meu amigo, para você franquear aqui, cada estado é uma lei. Eu falei, putz, vou inviabilizar, vou ter que ir loja própria. Loja própria para mim não fazia sentido. Então eu quis pontuar isso para a gente valorizar o ambiente brasileiro. Deixa eu pegar esse gancho que você falou. Loja própria para mim não fazia sentido naquele contexto. Isso significa que não existe faz. uma dicotomia entre ter uma loja própria e entre ter uma franquia. No meu caso, por exemplo, é, nos meus primeiros três anos, eu só tive loja própria, eram 24 lojas próprias. E aí eu quase morri de estafa, porque viajava vazia para baixo, eu falei, meu pai do céu, eu queria crescer. Ah. E aí eu finalmente dei o meu braço a torcer, porque eu não queria franquia, sabe? Eu acho, não, não quero franquia, quero ter próprio. Aí eu falei, não, vai ter que ser franquia. E aí a gente depois expandiu. E eu tive que aprender. Né? E uma das coisas que eu tive que fazer naquele momento, eu tenho certeza que todos vocês fizeram em algum momento. É aquela, aquele questionamento, loja própria ou franquia? O que, que a gente ganha ao ter loja própria e o que, que a gente ganha quando faz franquia? O que, que a gente perde quando faz loja própria e o que, que a gente perde quando faz franquia? Essa pergunta que a gente vai rodar aqui com a experiência desses caras que sacam muito, tá, tá em franquia há quantos anos? 27. 27 anos, você? 16. 16, você? É, 27. 28. 27, você tá vendo? é quase um século, somar comigo aqui, eu tô há 22 <laughs> Nossa, não, anos não de franquia. não sei se é legal essa conclusão <laughs> é de quase um século. Tem quase um século de experiência de franquia aqui. Então, você que tá vendo, possivelmente um dia você vai pensar assim, será que eu vou fazer franquia para multiplicar o meu negócio? O, o Semenzato já deu a dica. Tem que primeiro você ter sucesso, para depois pensar em replicar. Agora, qual é essa, esse trade-off? Qual é... Essa, essa troca o que que eu ganho e o que que eu perco quando eu faço franquia deixa eu começar agora com o exato sem exato alguém que vai fazer franquia o que, que ele perde em relação assim eu, eu o que, que em relação a uma loja própria uma franquia o que, que ele perde e o que, que ele ganha primeira coisa que eu, que eu gosto de exercitar muito para tomar uma decisão se aquele negócio é franqueável ou não Perfeito. a primeira é a checagem de margens se é possível alimentar toda a cadeia. Se cabe. Tá, se cabe. Porque essa é a primeira, primeira decisão que você tem que tomar. Que margem eu tenho para eu ficar alinhado com precificação de mercado, preço final de consumidor? Porque muitos negócios não param de pé com franquia. Ótimo. Nem todo negócio n é franqueado. Não, Muito não bom. são. E se ele não possuir margem, é a primeira coisa, tá? É, então, depois que eu passo pela análise da margem, eu vou para um segundo ponto, que é. Qual é o grau de dificuldade de operação? Porque tem operação que é quase impossível de se outorgar a um franqueado. Não que ele não tenha competência, mas o custo para transmitir o know-how daquela operação pode, muito alto, muito pode tornar inviável a operação. É, então esses são os pontos que eu considero assim o, os mais importantes, tá? Dentro dessa a primeira análise que eu diria. É, e claro, é muito importante deixar claro que o, o franqueado opera mais leve do ponto de vista tributário, porque ele é uma simples, e, o que equivale a dizer ele opera no simples. Uhum. Então isso se viabiliza muitos negócios que não param de pé numa loja própria filial, uhum. mas que é inversamente proporcional no momento que você avalia como franquia, porque os custos de existir são infinitamente menores. Deixa eu pegar um, um parênteses aqui, não exato. O é, que você está falando <laughs> é de uma profundidade imensa. Eu vou tentar traduzir para quem está começando. Ele usou um pouquinho de termos técnicos. No Brasil, a parte tributária é um desafio, não é fácil. Um tributarista. Não conhece toda a lei tributária, porque ontem apareceram várias novas leis tributárias, e cada estado cria o seu, cada cidade cria o seu, o governo federal. Além da carga, né? Além da carga tributária, que. Não tem ninguém assim é, lá no, no governo pensando assim, não, está muito alta, vamos maneirar. Não, ninguém pensa. É uma, é uma máquina, às vezes autofágica, que não está preocupado com o resultado final. Então, quem tem que se preocupar com, a, com isso é o próprio empresário. Olha o que o senhor exato disse. No Brasil existem vários regimes fiscais. Uma empresa grande, por exemplo, ela pode ser uma limitada de lucro presumido, mas daqui a pouco ela cresce tanto que ela vai precisar, ser de, vai, vai precisar ser enquadrada em lucro real. E as cargas tributárias vão subindo cada vez mais. Uma determinada operação pode ser que não seja mais viável na mão de um franqueador. Mas na mão de um franqueado seria por quê? Porque ele pode ser uma empresa ah, no regime fiscal super simples, que tem uma tributação menor. Percebeu? inclusive a própria os encargos trabalhistas também é diminuem no caso diminui? do simples é só, é só o fundo de garantia não tem nss é, o GPS. É, é uma é cascata isso, né? é isso por si só Flávio explica o porquê de tantas franquias no Brasil porque que a gente brasileiro Defeito. se adaptou bastante com o modelo de franquia por essa leveza na operação principalmente quando esse franqueado não escala muito. Ele, claro que vai chegar um momento que ele se torna um multifranqueado, ele passa a ter 20 operações, 40 operações, ele vai estourar vai o, estourar simples, o simples, simples, obviamente, e ele vai cair na carga tributária maior. Mas até lá ele, ele já tem volume, ele já tem musculatura para musculatura suportar é, a carga tributária que vem pela frente. Sandra, seria correto a gente dizer que quando a gente decide fazer franquia, comparando com uma loja própria, a gente também tá abrindo mão de alguma liberdade assim o que motivou a gente na Hope a abrir franquia foram duas coisas muito importantes a primeira é que assim a Roupa foi criada na indústria uhum. né a Roupa é uma empresa de 56 anos franquia é um negócio muito novo para gente quer dizer varejo é um negócio muito novo Sim. a gente nasceu numa era onde os grandes negócios faziam na indústria. indústria e aí quando a gente decidiu varejar a gente não tinha esse know-how do varejo a gente tinha muito know-how de produto do nosso setor da indústria têxtil como um todo, mais de varejo não. Então, a gente buscou se associar a alguém que, que entendia de varejo, que no caso era uma cliente multimarcas, é, que topou esse desafio com a gente para a gente aprender a varejar. Uhum. Então, esse foi o primeiro motivo. O segundo motivo foi que a gente já pensava em escalar. Lógico, a gente viu a viabilidade econômica, tanto para nós, okay. franqueadores, quanto para o franqueado. Precisava ser um bom negócio para os dois lados. O Brasil é uma oportunidade, se compara com os Estados Unidos... Lá não tem essa história do super simples Perfeito. e por isso que você não vê essas redes que nem tem aqui. Mas quando a gente decidiu, então, uh, já começar a entrar no varejo, no sistema de franquias, uh, a gente podia ter optado por uh, lojas próprias, mas a gente teria esse custo de aprendizado aí de, de varejo uh, e também uh, o custo de implantação de lojas próprias, né? É um jeito de você diluir um pouco o investimento no momento que você decide franquear. Perfeito. E, ou seja mas, desculpa o, dilui investimento na hora da expansão outra coisa que é o que mais eu vejo hoje que é o que motiva a gente quem gente vê que deu certo é assim a, a franqueada de Foz do Iguaçu a Camila ela é a Camila da Ru sabe uhum. a franqueada uh, Andressa de do Rio de Janeiro é a Andressa da Roupa é com moral, Andressa. É. É. <laughs> e aí é, é isso que assim a, a pessoa cuida do negócio como se fosse dele, né? Como uhum. se fosse dela. E, e isso é muito importante. Assim, Ou seja, né? tem um dono na ponta. É huh? o dono. Ele é o dono. É a dona da roupa naquele lugar. Isso não tem não tem preço, né? Então legal. Aqui na fala da, da Sandra ela fala que a expansão de franquias dilui investimento. Vamos dar um exemplo aqui prático. Quantas franquias tem a roupa hoje no Brasil? 250. 250. É, mais ou menos o investimento para a implantação de uma franquia custa quanto? 500 mais... mil. 500 mil. Então, vamos fazer uma conta simples. Tá? 250 franqueados ou sociedades de franqueados, geralmente são dois sócios, né? Então, é. estamos falando de 500 franqueados aqui. 250 empresas, razões sociais, investiram 500 mil reais para ter uma franquia da Roupa, significa que a Roupa recebeu um investimento de 125 milhões de reais. Isso aí. Não é? Que veio de terceiros. E que, por conta disso, você divide o teu resultado com ele. Isso aí. Então, por Eu isso que perde mão... um pouquinho... De... É. É, você, abre, você abre mão de parte do resultado, porque ele tem que ganhar. Você ganha só um pedaço. Você também abre mão de decidir tudo o que dá na tua cabeça. Que se fosse próprio... Não, agora muda isso, muda aquilo. Agora, com franquia, você tem que ouvir o franqueado. Mas... É, e você pulveriza... A tua marca, rapidamente? Você pulveriza o risco. Lembre-se uhum. que você tem 125 milhões distribuídos em 250 operações nesse caso. Está diluído o risco também. Então, o é um risco diluído. A companhia Perfeito. passa a ter um ganho na escala. Na escala. E você tem 500 franqueados trabalhando para que aquele investimento dê retorno para ele e que, por consequência, vai dar para franqueadora também. Você trouxe 250 executivos te ajudando, né? Ou 500, no caso. 500, né? Né? E aí seria correto, uh, uh, Caíto, a gente também dizer que a gente dilui risco tributário, trabalhista? Não há dúvida. E a geração de emprego queria... nessa cadeia também, né? Não, eu queria dar um exemplo da prática. assim. O conceito assim, loja própria e franquia não tem certo, não tem errado. É Até eu brinco com o Apolinário que ele devia franquear a rede dele porque... Você fica negociando aluguel e não é a nossa, a nossa energia, não é isso. né? Mas o fato é que, assim, eu acho que o que a gente tem que fazer é achar o seu lugar na cadeia. E eu explico para você. Eu tinha das mil lojas, na época eu tinha um pouco menos, eu tinha 110 lojas que eram nossas. E a gente vendeu essas 110 lojas, doeu bastante, como se eu tivesse vendendo um filho. Mas você vendeu pra quê? Pra, pra gerente? Franqueou, né? Franqueou, é franquei. Mas franquei. Franqueou pra mercado ou para seus funcionários? Os dois. os dois. Os dois, né? Os dois. Os dois. E para seu funcionário, você financiou. Não, não há uma dúvida. Mas sabe o que aconteceu com essas franquias? Ah. Hoje elas faturam 30% a mais na mão do franqueado do é, que, é, que na minha mão. O dono. Porque ele é, é o dono do negócio. Né? E aí, pegando esse gancho que a Sandra falou, cada um tem a sua história. Mas o que eu queria fortalecer aqui nessa mesa, que é importante para as pessoas que estão escutando a gente aqui? Quando eu achei meu lugar na cadeia, Uhum. Isso fez toda a diferença na minha vida. E qual é o teu lugar na cadeia? Meu, isso é importante falar. Você tem aqui a fábrica, uhum. você tem aqui o varejo. E aqui no meio você tem um gestor de marca, branding, conceito, coleção. Quando eu cheguei e falei assim, eu tô aqui, minha vida ficou um tesão. Você saiu da operação, tá leve. Né? Eu não pus energia aqui, eu tô pondo toda a minha energia aqui, uhum. entendeu? Eu tenho a consciência da minha importância na cadeia. Perfeito. Quem que é o varejista meu franqueado? Quem que é o cara que tá no dia a dia? É esse cara. Quem que são as minhas fábricas? As minhas fábricas que eu tenho pelo mundo, hum. que esses caras estão especializados nisso e que não é a minha, minha, minha praia. Efe. Já me ofereceram fábrica até de graça. Falei, obrigado, não quero nem de graça porque não é meu tesão, não é minha, meu, não minha nem coisa. Nem. Então, o que, que é importante fortalecer para a galera que está escutando a gente? Ache o seu lugar Acho na cadeia. O seu lugar. Como você acha o seu lugar na cadeia? É a coisa que você mais gosta de fazer, que você mais se sente confortável, que você mais você se sente bem. bem. Que você faz é. bem. Onde você tem tesão? Perfeito. Entendeu? Então é importante fortalecer isso pra galera, que isso é a gente tá aqui trocando experiências. Então eu tô falando pouco, o cara, quando eu, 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 eu tive o um investimento do Gávia, uhum. eu vendi 29%, depois a gente recomprou. Opa, e... veio pro time de recomprar. Opa! É. <risos> <risos> e agora, depois vamos fazer com outra coisa aí, daqui a pouco, logo mais. <laughs> Mas o fato é que ele, eles falaram: você tem que vender as suas lojas. Por quê? Porque o sistema tributário contra conta não fechava mais, porque era, tava, né, tinha desenquadrado. Perfeito. Então eu voltei pro jogo. E era como se eu tivesse. Que vender filho, porque é a minha loja do lumbi, não sei o que tal. Eu me desprendi disso, eu vendi essas lojas hoje, eu tenho um, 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 uma coisa muito interessante. E para complementar, outros, outra coisa que é o seguinte: quando você tem um franqueado que mora na região, esse cara sabe da região conheço. e ele Valeu, te ensina realmente. sobre a região. Pegar aqui nosso amigo né? gaúcho, né? Olha, aqui no Rio Grande do Sul é assim. E você humildemente põe aprende o rabinho com também. ele, aprende com o cara e o com o Brasil tem muitos cara. Brasis, Exatamente. né? Cada região tem uma e cultura é isso que diferente. Faz a e uma última coisa: o exercício da democracia. Uhum. O que, que eu quero dizer com isso? Quando você é dono de tudo, você manda. Você manda, você fala: ó, oh, meu amigo, muda a campanha e que se dane. Muda a loja que se dane. Quando você é franqueado, você tem que ter um acordo, você tem que ser humilde, você tem que conversar. Tem que convencer. Exatamente. Tem que uhum. convencer. Melhor convencer. que tudo. Saber negociar, e não concorda né? é que isso Exatamente. viabiliza isso mais o certo. Um empresário não. do bem é super gostoso. Porque você não é o dono que manda e desmanda. Você tem que conversar. Então, só essa, eu desculpa te interromper, mas é que eu queria ter complementado sobre esse conceito da democracia, que a mim me faz muito bem. Uhum. Sabe o que eu estava pensando antes, Flávio? estava estavam falando, eu vendo, eu fiquei pensando uma, uma ótica que eu nunca vi, porque eu não sou do mundo de franquia, que é assim, quanta gente que tem o um sonho de trabalhar com um segmento específico, gosta daquilo, e o caminho que eu tenho é empreender. Mas muitas vezes ele não viu franquia. Então ele cria um business que teoricamente vai competir, entre aspas, e ele não tem o know-how para fazer aquilo. E aí, por isso que cinco vezes, eu fazendo fazendo cálculo agora, pô, tem cinco vezes mais chance de dar errado do jeito que ele quer fazer. Não estou dizendo que empreender é errado, mas quer dizer, pô, muitas vezes, se eu gosto muito e tem um business de franquia estabelecido, não vale muito mais a pena eu focar a minha energia onde já está? É, todo mundo ganha, né? Eu tenho falado muito isso. Um, um, quase todos os podcasts, toda entrevista que eu dou, eu coloco: gente, vamos parar de pensar que empreender. Criar algo do zero. Sim, ou inventar Para com isso coisa. Não precisa ser um inventor. Já, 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 todas as coisas disruptivas, as melhores, já foram inventadas. Com de energia e comprar uma franquia testada, comprovada, você, chance de risco quase zero. A taxa de mortalidade baixíssima. Né? E na maioria das casos... essa taxa é que ele tarde. falou não existe taxa. É, né? Praticamente, e, esse percentual é inexistente é, e, e, e o pouco que se fecha é ainda. Por N motivos, às vezes, de não dedicação, um eventual problema na família. Momento franqueado, de vida do trancado. Vida, isso né? é. Então, ainda tem. Então, assim, o risco é muito pequeno. Então, gente, definitivamente empreender significa, inclusive, você investir no mundo das franquias, porque você vai mitigar muito o seu risco. Muita gente me pergunta no meu Instagram, aquelas caixinhas de pergunta que eu respondo é, quase que diariamente. Com uma visão às vezes depreciativa da franquia. E eu recebo essas perguntas e quase sempre eu respondo. Tipo, franquia também é empreender? Uma pergunta que você acabou de responder agora. Sim, sim. Claro que é empreender. Sim. Você empreende em parceria com alguém mais experiente que vai te né, mentorar, não é? Você está comprando uma gama de conhecimento. Então, gente, sim, ter uma franquia é sim empreender. Agora, da mesma maneira que os empreendedores aqui, nós aqui que temos quase um século de franquia. Hum. Não é? A gente abre mão de mandar, porque a gente agora tem que dividir opiniões, receber críticas, receber opiniões, discutir com pessoas, convencer, em vez de simplesmente decidir, e ainda dividir o dinheiro. Porque agora, numa escola própria, numa unidade própria, eu ganhava 100% do lucro. Agora não. Quem ganha o lucro... É o franqueado, e eu ganho um pedacinho dele. Ou ganho também no fornecimento de alguns materiais que a gente faz, ou produtos, ou material didático, no caso da educação, e, e dentre outras e, é, hipóteses, dependendo de qual seja o modelo de franquia. Da mesma maneira que o, o franqueador também está dividindo, quem vai entrar na franquia também precisa ter a cabeça que está dividindo. Ele tem um sócio, não é um chefe. Ele tem um sócio, uma espécie de sócio, um parceiro comercial, ah. com mais experiência, não é? Que vai mentorar ele nessa nova jornada. Vamos falar então agora do lado do franqueado? Bora. O que, que o franqueado tem que. Qual é a cabeça para um franqueado de sucesso? Vamos, vamos começar por aí, porque a gente já viu o franqueado dando errado também. Sim. Ô, ele Tô sabe assim, a fórmula do fracasso e, do franqueado. E, né? eu, eu vou dizer. Muitos. É, e, muitos. E, e, vamos falar sobre e isso. É, Chora, e é muito interessante, porque, com todo respeito a aos menos espertos, mas os franqueados que se acham sabed sabedões, ou que sabem tudo, são uhum. os que mais quebram a cara. Perfeito. Porque ele esquece de usar os manuais operacionais, uhum. onde está o know-how da franqueadora que foi testado ao longo de décadas, e ele quer inventar um novo negócio, uma nova marca, achando que ele tem um modelo operacional melhor do que aquilo que já está consagrado uhum. no, no Brasil inteiro hipoteticamente aqui. E aí ele quebra a cara seis meses depois, um ano depois, ele vem se ajoelha e diz: perdão, eu não segui as recomendações de vocês e eu prometo que eu vou fazer. E ele vai lá e faz conforme manda o manual e as coisas dão certo. Uhum. Isso eu estou cansado de ver isso. Isso eu chamo do franqueado indisciplinado. E a mensagem que eu deixo dessa frase: se você quer comprar uma franquia, você quer garantia de sucesso, siga os manuais do franqueador, as recomendações, os conselhos que o franqueador também. te dá. Do lado do franqueado, o que o que um franqueado é, precisa fazer para ser um franqueado de sucesso da tua rede, Sandra? Eu acho que assim todo mundo quer chegar no mesmo objetivo. Né? O franqueador quer que você venda mais. E você quer vender mais e você quer ter um resultado melhor no teu negócio. Então, isso que o Samizato falou é o básico, é, é fazer o arroz feijão bem feito, sabe? Aquilo que está no manual, que está na cartilha, é o mínimo que você tem que fazer. Se fizer aquilo, não tem erro, porque o produto está validado, ou o serviço. O marketing, toda a expertise de mercado, a marca já traz, já fornece isso. Então, é fazer o básico muito bem feito. Acho que não tem muito erro. Acho que esse se eu... não inventar já está ótimo. Se né? não inventar, já... agora esse negócio de inventar vem muito uh, às vezes de algum franqueado mais prepotente, né? Que acha que sabe mais do que o franqueador e o segredo aí é o franqueador ouvir. Ouvir muito, a gente tem que ouvir muito, é o nosso papel. A gente tem um conselho de franqueados, não sei se vocês trabalham com conselho, a gente tem um conselho de franqueados e a gente tem uma troca muito legal. E que na pandemia se intensificou, porque a gente, as reuniões que antes eram presenciais envolviam viagens, era tudo mais complexo. Para coordenar agendas e tal, agora, como é online, facilitou muito. Então, a nossa comunicação é muito fluida. A gente tem, assim, parceiros mesmo que ajudam a gente a tomar decisões, ajudam a gente a, a construir um negócio para esse bem comum que é o nosso negócio. E o franqueado que dá errado? Como é que é esse franqueado que dá errado? Na verdade, assim. o franqueado que dá errado faz parte do jogo. É. né? E você tem todos os tipos de franqueado. Você tem aquele franqueado que admite que errou e que aprende e evolui, e por nós viemos à Terra para evoluir. Esse é o conceito do ser humano. E você tem aquele franqueado que absolutamente não quer aprender e que fica daquele jeito pro resto da Você vida. Sabe que eu tenho uma curiosidade porque é. eu, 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 ele não é maioria, graças a Deus, esse cara não é, é maioria, ele é minoria. Minoria. Mas ele existe. Existe, acho que em todas as vezes Ele gente. é do contra. Por que, que esse cara comprou uma franquia? <laughs> é, ele, na verdade. Acho ele... que a primeira decisão errada mesmo dele, porque é. se ele não quer seguir um manual, se ele não quer estar subordinado a conselhos que, que já deram certo, que estão testados. É melhor não abrir um É melhor não comprar a franquia. Esse. Eu acho que esse é São um, um bom grande conselho. conselho. Mas o Flávio, eu queria fazer um comentário que é o seguinte, eu queria usar uma palavra que eu uso muito na minha empresa, que é a mutante. O uhum. que eu quero dizer com esse mutante? A franqueadora, ela é um corpo humano vivo, Perfeito. que ele tem que estar atento no mercado às modificações, e se adequar a isso também. Uhum. Essa coisa dos pilares inquebráveis, eu não concordo. Uhum. Entendeu? Então, você. assim, o varejo, ele é... Ele é dinâmico. Ele, ele é dinâmico. Quanto mais você puder trazer, através dos seus franqueados, do seu time, e falar, olha, espera um pouquinho, agora tem um novo momento nisso que está... Uma oportunidade. E você tem que estar tá escutando. Como é que você escuta? Através de canais. Eu vou dar exemplo de coisas, até para as pessoas, que elas possam aplicar nos negócios delas, uma coisa que funciona para mim, que chama regionais. O que, que são as regionais? Eu, por educação, eu e meu time, meu conselho, a gente vai até as regionais. É como se fosse uma educação. Fala assim: oh, eu, eu, você é tão importante que eu vou até você. Sim. Só a gente só divide avião, porque se cair um avião, a Tilibins acaba. E aí, a gente, o que a gente faz? A gente faz reuniões regionais com os nossos franqueados. Uhum. Quando a gente começou a fazer isso, foi a solução da vida. Uhum. Tem a reunião regional do primeiro semestre e a do segundo semestre. E aí, não tem jeito. O problema do norte é diferente do problema do sul e assim adiante. E quando você trata desse jeito, eu achei um jeito de estar. Constantemente em contato com o meu franqueado. Isso funciona, isso é uma prática que a gente usa e que dá um resultado incrível. Então eu queria dar um exemplo de uma coisa prática, prática que a gente usou. Reuniões regionais. É, a gente tem uma regional que a gente coloca todo mundo na sala, mas não tem jeito. Ela fica com vergonha de falar, porque o assunto dela é pequenininho, e aí falando. Ah, ele vai achar bobagem. Quando você vai para a regional, você soluciona e você se aproxima do franqueado. E a segunda é que isso que eu te falei, essa história da mu mutância, se é que existe essa palavra, para mim, eu acredito muito e eu dou a liberdade, eu incentivo o meu time a olhar para esse lado. Falo assim, ok, isso é uma prática que a gente vem usando há 10 anos. Mas, por favor, ouvidinho aberto, escuta. Muito legal isso que você falou, porque realmente qualquer empresa é um organismo vivo. É? Né? Não está não é, não escrito em pedra, hum. nada está escrito em pedra. Então, a gente tem que ter, saber se adaptar. É isso né? aí, Sandra. A gente passou por uma é. pandemia que pandemia. a gente... Se, a gente, essa, se essa alguém cabeça, tinha dúvida de sujo <laughs> na pandemia... É que nem o prédio no, do, do terremoto lá do Japão e o prédio de terremoto da outra cidade que eu não conheço. Do Japão ele mexe ele e mexe, não cai. Não o cai. outro ele, não, ele é duro quebra. Eu queria até aproveitar, até pedir para ti, Flávio, e depois para os demais. Eu fico olhando vocês falando muito, é, deve acontecer muito, né? Muito, não na proporção comparada aos que fazem certo, mas muita gente que acha que é mais empresário do que o modelo, né? E ele, perde, e ele abre mão da maior vantagem que é entrar o modelo. no modelo. Né? <laughs> que ele comprou, que ele é, comprou. É, é. Que mais investiu. Mas eu, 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 eu fico olhando, às vezes, escutando empresários falando, às vezes me dá a impressão que falta também, às vezes, quem investe em franquia deixa de fazer dar certo por falta de energia. Porque acredita que o negócio vai andar sem ele se dedicar de verdade. Como é que vocês lidam com isso numa seleção, né? Porque eu vou me aplicar para ser um franqueado né, de vocês. Como é que garante que eu vou gastar a energia certa eu vou colocar as pessoas certas? Porque às vezes o pessoal acha que tem o dinheiro e acha que tudo vai voltar. Ainda acontece sozinha, que tudo é. vai acontecer Isso. sozinha. Bom, deixa eu falar dois, dois pontos, já vou passar por cima. mesmo. Dois pontos que eu faço na hora da, da, de, de fazer a aquisição de um novo franquia. A primeira coisa é o seguinte: eu não douro, não vou dourar a pílula nunca. Eu. Antivenda. dou na lata para desistir. Antivenda. Você quer Antivenda. Real, é. Antivenda. Sim. Cara, pro cara desistir, ó, é, tem que trabalhar final de filme, semana. Que é? o, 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 aquele filme o cara, pede para sair, pede é, para sair. É, pede para sair, cara. Manda um pede para sair pro é. cara. Joga na mesa e fala, Porque, assim é sair. É, é antivenda. Aqui ele definiu. Anti venda é uma coisa muito importante. Segundo ponto, eu... Pelo menos na minha operação, acho que cada operação pode ter características diferentes. Na minha, eu, eu quero um cara que trabalhe. Eu não gosto de, ah, o, ele é investidor, investidor. Ele bota um sobrinho para tocar. Eu, eu pessoalmente, eu não curto. Não funciona. Tem que ser o cara que tá com sangue no olho para trabalhar, para pegar aquele dinheiro que ele investiu e multiplicar ele por 10. E para ele te ajudar a construir com em, a franquia. Me ajudar a construir com a franquia. Esse, essas são as duas coisas que eu faço. Pra, o que, que vocês fazem? De, so, so, antes de passar para vocês, para mim tem uma coisa que é super importante Para mim: é o tesão pela marca. Uhum. Identificação com ela. Exatamente. Se o cara tá ali só porque, ah, eu vi que dizer que o seu dá dinheiro <laughs> por fora. Puta, eu adoro você, cara. Eu acho você, o teu conceito, a é, história é linda. Mas teu, você tem uma empresa que tem uma marca que tem um posicionamento muito bem definido. É, e aí, isso, quando, ajuda, é isso ajuda. Isso é, ajuda a fazer uma seleção você, natural. Você atrai né? já o um cara é. que tem essa identificação. É, é, é. Isso é muito interessante. Eu tô vivendo, o que você faz aí? Eu tô vivendo essa, essa experiência em exaustão hoje, né? Estamos falando de mais de 10 negócios. Você tem 10 marcas que você Mais franquia. de 10 marcas que eu, eu chamaria de 5, 6 segmentos. Perfeito. Essa coisa do perfil do franqueado está muito ligado a... Eu vou dar um, alguns exemplos apenas para ficar mais claro para os nossos espectadores. É, Terça da Serra, que é uma residência sênior voltada para a economia prateada. Uhum. As pessoas que compram essa franquia são apaixonadas por cuidar das pessoas... Na terceira idade, são médicos, são pessoas, uh, mulheres apaixonadas pela causa. Aí, então eles compram, eles compram o propósito primeiro. E quando eles compram o propósito, veio o que o Caíto falou a paixão pela marca. Mas você divulga setor. o propósito também, né? Sem dúvida, ah. o primeiro negócio que eu divulgo, vou dar outro exemplo, ah. economia circular, peça rara, ah. que é um brechó que as pessoas que compram são pessoas apaixonadas pela causa ah. do quê? Do reciclável. Para mim é o primeiro requisito. E, e olha que interessante. Que interessante. E, e as pessoas, e, tipo, em vez de eu empreender, se eu tenho essa causa, vai atrás de uma franquia que tem a causa. Eu fico pensando agora, eu, eu me então, paro para então, pensar. Então, vocês perceberam, quantos, né? Perceberam que o perfil está ligado a algo que te move desde é sempre? Aí, é então, aí, hoje, é eu não é estou é à aí. procura de Porque quem compra hipoteticamente uma terça da serra. Vai ganhar menos dinheiro do que quem monta uma clínica company. Perfeito. A clínica odontológica vai dar muito mais mas dinheiro. não vai realizar aquela Cara, mas ele vai ter que cuidar de 10, 20 dentistas, ele vai ter que conviver com uma recepção com 100 pacientes esperando, com a agenda que dá problema, ele vai ter que viver conflitos. Não, Ô, mas, dele, mas, mas não é o tesão dele, entendeu? Exatamente. Talvez então, o tesão seja dele. Então tudo ele, bem. Prefere, ele prefere ganhar um pouco menos, mas ele vai operar na paixão, numa zona em que ele está 24 horas por dia, Feliz, encantado. Ele chega em casa um dia exausto, mas ele está feliz porque o dia foi maravilhoso. Olha aí, ó. Duas, os dois falaram a mesma coisa. Identificar o perfil do cara que tem que tem essa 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 paixão por aquela área, aquele propósito. Isso é muito interessante. E a tua prática, Sandra? É, Eu acho que é o propósito, a identificação com a marca, isso aí é, é primista, é fundamental. Uhum. Agora, eu busco muito franqueados que queiram estar na operação, vivenciando a operação, a parte chata, a parte legal. Não Sim. tem negócios. você quer empreender, Todo sempre vai ter... Todo negócio tem chato. Todo negócio Não é porque a franquia que não vai ter. Todo né? negócio tem coisa chata. Então vai ter isso. Ah, não. Eu, às vezes eu recebo... Ah, eu adoro os produtos, adoro o marketing, a comunicação, porque é influenciador e tal. Mas não gosto de Mas gestão. não gosto de financeiro. Financeiro, não. Vou terceirizar. Complementa seu time. É isso, eu tenho um sócio que cuide dessa parte, porque senão a coisa não anda. Tem que ser um apaixonado pela operação em si, não só por uma parte dela, né? Vamos aproveitar aqui que a Sandrinha acabou de falar agora e a gente vai começar aquele exercício da pergunta. Dessa vez, O que, que é isso? São perguntas? Ah, né? Aqui são perguntas. Ela vai pegar e ela vai perguntar para qualquer um de nós. E isso vai rodar. Esse potezinho vai rolar. Eu não sei nem que perguntas está aqui, tá? Até me arrumei na cabeça. Você escolhe quem responde. Antes de ler a pergunta, ou depois. Antes de ler? Não, você. Não, você lê e escolhe. Ah, lê e escolhe. Então, vamos ver, ver cada Quando eu tiro o certeiro, dificultou <laughs> mais ainda. <laughs> Caíto, a, a Sandra. Eu sabia Sandra que eu ia te é falar, princesa. né? <laughs> eu, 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 infelizmente, não conheci seu pai. A sua educação é, é impressionante, não é? Não é assim. Mas é inc... não não bate. Ela é muito sutil, Sandra. Não... Fala. É muito. Caíto, na prática, qual é o maior risco que um empreendedor de franquias corre? Querida Sandra, existem algumas, alguns riscos, tá? Mas eu, eu vou falar de um risco que, que eu já me ferrei bastante. E eu acho que a gente tem que dividir coisas de prática. Eu acumulei muita loja num franqueado. Concentração de franquias. Entendeu? E numa mesma praça. Numa me... Sandra, eu fui pior do que você. Eu deixei o franqueado. E aí que foi a, a coisa. Eu deixei esse franqueado sair da praça dele. Hum. E aí a casa desandou. Aí eu tive que voltar. Entendeu? Então o cara estava numa capital e o cara foi para o interior. Aí desandou tudo, quase perdeu o negócio. Uhum. E aí a, a gente revendeu as, as lojas longe. Concentrou ele, ele. ele. Hoje ele tem o mesmo faturamento que ele tinha com as lojas lá e as lojas que a gente vendeu estão faturando super bem. Então, querida Sandra, esse foi. Uh, estão vários, mas assim é um momento de, de atenção para o franqueado que a gente tem essa preocupação. Então, eu vou emendar a pergunta da Sandra para você ainda, Caíto. Depois você vai pegar a pergunta e vai disparar para quem você quiser. Ok. Na tua opinião, quantas franquias, no máximo, é prudente um franqueador conceder para um franqueado? Essa pergunta é muito difícil de responder. É difícil. Porque cada, franquia, cara, tem os... né? e cada franquia tem o seu perfil, entendeu? É eu tenho hoje, eu já tive franqueados com 50 lojas. Uhum. Hoje esse cara tem 20 e está lindo e feliz, ganhando mais dinheiro que ele estava antes. Uhum. Mas eu queria fazer um parênteses. Eu tenho uma brincadeira na empresa que eu chamo Conceito Vitamina C. O que, que é o Vitamina C? A gente criou um departamento para cuidar da saúde financeira do meu franqueado. Pegando o gancho que a Sandra falou, o cara tem mesmo tesão pela venda, pelo marketing, e ele não, não tem saco para aquilo, que é o financeiro, que é a saúde do negócio. Quando a gente começou a colocar energia e cuidar do cara e pegar no começo o problema e é não deixar chegar na pneumonia, foi um dos melhores investimentos que eu fiz até hoje na minha empresa. Então eu, eu fiz um departamento para fazer a gestão financeira do meu franqueado. Cara, quando eu fiz isso, o jogo mudou de um jeito assustador. E o ano que vem eu vou pôr mais dinheiro ainda nesse departamento. Porque quanto mais o meu franqueado subir fazer a gestão, e infelizmente o cara tem 20 lojas, ele não sabe gerir. Você mata o mal pela raiz. Dá né? até medo, cara. Você conversar com o cara, o cara não sabia nem o que era BRE, não sabia nem qual era é o, DRE, qual é o lucrativo. Era básico. Então, quando eu pus energia nisso, eu tive um benefício gigantesco da gestão e eu vou cada vez mais colocar energia nisso. Eu fugi um pouco do que a, eu respondia a pergunta da Sandra, mas eu, eu não queria deixar de pontuar esse assunto. Muito bom. E eu fiz isso Porque também, isso é super Agora na pandemia, que Dis... um departamento financeiro para atender os franqueados que estavam Eu, eu acho que o benefício não é incrível. incrível. Eu, eu acho que Vira muito do que vocês estão falando está muito ligado ao momento inclusive inflacionário, pandemia, Sim. que nos obrigou todos a olharmos mais para dentro da empresa cortar custos para que a gente conseguisse manter as margens. Então, é um exercício constante. Então, tá de Não há parabéns esse, esse olhar para dentro, como melhorar a gestão. Né? Nas várias empresas que eu invisto, eu comecei um módulo. Contratei uma consultoria e criei a TV com é, suporte de gestão. É exatamente o que o Caíto colocou. Porque os franqueados vão ter que ser muito mais gestores a partir de agora, porque é a eficiência. Ele não está ele não com margens largas como não. estava no passado. Não, não há ele dúvida. Podia, tá ele podia perder cliente, ele podia ter inadimplência. As margens estão achatadas, o, o custo subindo todo dia uhum. com o movimento inflacionário. Então, muito importante essa dica. Não E, e eu vou te falar uma coisa: custos, olhar é, para dentro. Ô é. Flávio, só, só um comentário. Eu tô falando de franqueado que fatura 70 milhões a ano. É uhum. isso aí. Que o cara, você vai conversar com o cara de DRI e o cara fala: hã? Está brincando. É, mas é isso mesmo que acontece. Não tem vergonha de falar, não tá? E aí, a hora que, e aí a hora que você senta para falar com o cara e pega um pianel, se é que essa palavra ainda existe, mas eu uso bastante porque eu sou da época do padeiro, o dinheiro começa a aparecer, cara. Porque o cara começa a ter a consciência do negócio dele. Quanto que ele pode pagar de aluguel, qual que é a folha dele, qual que é Tudo bonitinho. E aí a hora que você bota as, as cartas na mesa, o cara fala, opa, aí legal, eu posso ir até aqui, isso é quanto dá o meu negócio. Então essa educação fez toda que diferença Você percebe? O franqueador... Ele também tem a responsabilidade de ser um educador. Ele Boa. é um treinador. Boa. Ele precisa treinar o franqueado dele o tempo inteiro. Em todas as áreas. Quanto, em todas as áreas. Quanto ah, olha, vale ele... ter alguém se preocupando contigo junto? Imagina, ó, você tem um cara te treinando tecnicamente, te mentorando com visão de mercado, de marketing, uma visão macro e traz isso tudo para você a custo zero, porque isso já está incluído no pacote, na realidade. Então, realmente, o valor da cadeia e da rede é muito grande. Você acabou de ver aqui, franqueado que fatura 70 milhões por ano. Com dificuldade, às vezes, em detalhes básicos na área de finanças, e ele tem que ensinar. Esse é, o, esse é o papel. Se você quer franquear um dia a tua marca, você vai ter que ser um educador, um treinador de franqueados. Contigo, vamos lá. Quem você quiser, Caetano. Essa pergunta foi endereçada. Essa é. pergunta não tem. Não. Olha só, eu vou fazer a pergunta, vocês vão ver para quem é que vai essa pergunta. Qual é o setor mais interessante para quem quer investir em franquias? <risos> <risos> setor alimentício, setor de moda ou outros setores? Senhor Silenzal. É Vamos agora. Obrigado. Aquele moço maravilhoso. tirei 10 marcas de franquia. Vocês perceberam. É, senhor franquia. Que hoje com quase. Eu foi endereçado, Eu é, tenho 30, outra, 30 né? anos empreendendo, né? Quase 30 no mundo do franchise. Alguém que entrou no mundo do franchising por necessidade. Lembrar que eu comecei como você, com 17 próprias. Quebrei, o plano real 94. Sobrevivência. Para sobreviver, eu virei franquia. Eu nem sabia o que era franquia naquele momento. 95 eu entrei para o mundo do franchise. Abriu franquia para não quebrar. E aí, isso foi a solução nunca mais. Eu me apaixonei pelo modelo. Hoje, eu não quero fazer outro negócio. Eu quero ser especialista em franquias cada vez mais. São mais de 4 mil franquias que a gente investe hoje tá no, no portfólio. Bom, é, pergunta? A Qual pergunta é óbvia. Eu... A pergunta, eu já respondi. Olha que interessante. Primeiro, o setor que você se identifica. Boa, Olha é só, e boa. eu quero dizer mais, se você é apaixonado por alimentação, vá é buscar lá. a melhor rede de alimentação. Se você é apaixonado por educação, vai buscar a melhor rede de educação. E assim, se você gosta de óculos, se você gosta da área da beleza, vai buscar a melhor empresa de óculos do mercado. Se você gosta de moda, de beleza, né, você vai buscar a melhor franquia do mercado. Então, essa é a minha recomendação. Não, nunca ser guiado pelo dinheiro que você tem no bolso ah. para investir, claro que ele é importante, mas nunca ser guiado pelo modismo do momento, porque alguém te falou que aquilo é legal. Vai no seu coração, vai no que você gosta. A chance de sucesso é 50% maior. maior quando você faz o que você gosta. Isso eu tenho absoluta certeza. É o topo da pirâmide. Sensacional. A última a receber a pergunta é a Sandra, e você agora sorteia a pergunta que você vai fazer para ela. Capricha aí. Hein? Então, eu vou fazer a mais difícil. Quando se investe em franquias, o empreendedor conta com a força, experiência e reconhecimento de uma marca. Vocês acreditam, ou você acredita, Sandra, que seus desafios diminuem ou aumentam por conta da expectativa sobre o resultado? Eu acredito que o, ele quis dizer o seguinte: se é, a, a expectativa do franqueado é muito alta com uma marca, se isso ajuda ou atrapalha. É isso que eu entendi. Expectativa é, alta. É, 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 quando ele entra achando que comprar a, a, hipoteticamente a franquia da Roupe, por si só já garante o resultado. Exatamente. Ah, é. sim. Por é por da marca. É, eu acho que assim a marca ou o franqueador nunca vai garantir o sucesso de operação nenhuma. Boa. O que vai garantir o sucesso da operação é a dedicação, uh, o empenho e assim o, o, o dia a dia do franqueado, a execução, a, execução, né? a competência dele de fazer acontecer. O franqueado, de novo, é um empreendedor. Depende dele ter aquela garra, aquela vontade de acordar todos os dias e fazer a coisa acontecer. Eu brinco muito que varejo é que nem um teatro, assim. Todo dia que a gente abre as portas de uma loja, é que a pessoa está abrindo as cortinas do teatro. E a gente tem que estar lá pronto, com sorriso no rosto e disposto a atender a cliente. E o desafio, possível. nesse caso, é, para nós franqueadores, aumenta muito quando você tem uma marca de prestígio, uma marca forte, consolidada, porque é, você você tem a altura da você marca. Você tem a altura. E esse franqueado, você vai ter que mentorar, treiná-lo, colocá-lo em nível para representar a sua marca naquele território que ele vai montar, né? Gente, muito bom isso aqui. Se acabasse agora aqui, você que está assistindo, você está levando informações valiosíssimas de quem tem experiência e vive franquia há muitos anos. Isso, isso da minha visão é um material bacana se você um dia sonha e pensa. Em transformar a sua operação em franquia ou, se você está querendo começar a empreender e que tem interesse em investir numa franquia, você está tendo uma aula aqui sobre o assunto. O que a gente vai fazer agora aqui, para a gente encerrar o último bloco, a gente vai falar de pandemia. Acho que pandemia é um capítulo específico da vida mundial e da vida de franquia. Porque, de repente, suas lojas foram fechadas e lá na ponta tinha um franqueado que paga aluguel. Aguenta, coração. Como é que era essa história? Eu te sigo nas redes sociais, eu acompanhei você falando sobre, sobre a sua Experiência durante a franquia? Em alguns momentos eu vi que você estava angustiado durante a, durante a pandemia. Não era para menos, né? Claro, né? Eu também estava, né? Todos nós. O que, que a gente pode tirar aqui de ensinamento sobre pandemia? Você fica à vontade, eu também vou falar por último aqui, porque eu vou dividir minha experiência. É, meu. Como eu é que foi a tua pandemia com 4 mil franquias? Eu acho que alguns negócios, né? Primeiro, o franqueador, né? E, e eu tive uma sorte muito grande sorte, preparação, enfim que eu estava muito capitalizado no momento que em março de 2020 quando a pandemia se instalou. Então eu tive muita tranquilidade de poder ir às lives, às videoconferências com as minhas redes e dizer calma, respira, nós vamos dar todo o apoio que for necessário e vai passar. Eu acho que essa foi a primeira mensagem. Eu levei uma esperança para eles de que aquilo com um cenário. Eu quero um cenário. Seis meses, um ano, né? Foi o que eu conseguia visualizar. Eu não visualizava dois anos. Perfeito. Eu enxerguei seis meses, um ano. Você começou com seis meses, Isso, já. seis meses e um ano. Falei, crie um cenário, senta no caixa, literalmente, ou seja, tranca as portas para qualquer Deus investimento, corta a despesa, renegocie os aluguéis. Aluguês, né, ou seja, tudo aquela. Dei uma liçãozinha, ah, são aqui meia dúzia de itens, tá? E foi a visão com muita calma e com muita segurança que eu levei para as minhas redes, tá? E a partir daí, claro, a gente vai para um segundo momento, que eu quero abrir espaço para os demais colegas agora falarem, para a gente depois prosseguir. A pandemia veio num primeiro momento e como que cada um de nós reagimos. E depois nós temos o durante e tem o pós. Então eu acho que vale a gente. Talvez fazer em três etapas aqui. Como Vamos começar a pandemia? Exatamente. Como é que foi essa experiência para você? Foi um sabe? momento dramático para qualquer pessoa, mas para quem está no varejo foi desesperador, né? Porque realmente você continuar pagando o boleto do shopping, funcionários, e geralmente é um empresário pequeno né, que está lá. Tem todo o seu, seu dinheiro lá investido naquele negócio e, de repente, as lojas fecham. Simplesmente, fe quando fecha, às vezes, por uma hora, duas horas ou um dia, que tem que fazer um reparo, já é desesperador. Imagina fechar e aí você não sabe quando vai reabrir. Realmente foi um momento bem complexo. É, as, uh, os franqueadores que estavam capitalizados, graças a Deus também, ao no nosso caso, a gente conseguiu passar com mais suavidade nesse quesito, até porque a gente enxergou que a gente. Precisava ajudar o nosso franqueado. E o meu cliente Multimarcas também, uh, porque a gente chegou à conclusão seguinte: se eles não sobreviverem, não, eu também não vou. Nós morremos juntos. É, então, assim, todo o nosso apoio uh, financeiro, moral, foi para suportar eles, no sentido de, de apoiar né, nesse momento difícil. E o que eu vi que é o que fez a diferença foi também a nossa capacidade de a criatividade, né, como você comentou antes, e também a capacidade de se adaptar. Desafios vão vir. Ao longo, ninguém nunca imaginar que havia uma pandemia, né? E, enfim, a gente ia perder vidas, que ia ser esse caos que foi. Essa capacidade de a gente se adaptar, de a gente receber os desafios e como a gente lida com eles, porque a gente podia simplesmente baixar a cabeça, fechar as portas, né? E, mas não, a gente levanta, arregaça as mangas e faz a coisa acontecer. Acho que a gente descobriu que a gente é capaz. Foi tenso que... para você? Muito tenso. E para mim, duplamente, porque a pandemia começou em março, e em janeiro eu perdi meu pai, que é o nosso fundador, o líder, aquele herói que a gente tinha. Então, eu ainda estava vivendo esse luto, mas também foi mais um motivo para eu me reinventar e realmente fazer acontecer. Parabéns, parabéns, Sandra Guerreira, né? Empreendedor tem que ser guerreiro, gente. Quem imaginar uma pandemia, fechar suas lojas todas? O que, que é isso? Como é que foi pandemia para você, seu Caído? É. Bom, eu, eu achei... Eu, honestamente, assim, humildemente, eu achei que ia perder tudo que eu tinha construído na minha vida mesmo, assim. A gente não estava capitalizado porque a gente estava fazendo investimento na nossa nova rede. E a gente tinha feito um investimento com China também, grande, alto, assim. Então, foi um negócio muito sério, assim, né? Então, a primeira coisa, a tela ficou escura, né? Sim. Não via mais nada. Deu um desespero, deu um medo, realmente, de tudo que está acontecendo. Mas, assim, é... Cara, eu queria te falar que eu tô saindo da pandemia melhor que eu entrei. Quero dar alguns exemplos de coisas que aconteceram durante a pandemia que foram muito legais. Você imagina, a gente ficou quatro meses com tudo fechado, hum. né? E aí o que aconteceu foi o seguinte: quando as lojas começaram a abrir, a gente percebeu um fenômeno, a busca por óculos de grau. Então, só pra vocês saberem, antes da pandemia vendia 20% de óculos de grau e 80% de óculos escuro. Quando as lojas começaram a abrir, ficou 50% a 50%. E faz sentido, as pessoas estavam em casa, olhando no celular, tudo, e começaram. É tipo, era quase um inconsciente coletivo de óculos de grau. E a gente percebeu essa oportunidade nas primeiras lojas que começaram a abrir depois do lockdown. E a gente fez uma campanha em rede nacional de grau com a Isval Verde, e a gente virou o jogo em um mercado gigante, porque a gente ofereceu para consumidor o que ele estava procurando. Uhum. E eu consegui abrir uma porta incrível que o óculos de grau vi como uma oportunidade. E na sequência, a gente emendou a ótica Tiribins e abrimos 200 lojas durante a pandemia. Sensacional. Pegamos o um mercado barato. Hoje a gente não ia conseguir abrir, imagina, Shopping Morumbi, os lugares principais. Pelo... Foi tudo bacana. Então, resumindo: primeiro passo veio uma escuridão gigantesca. Segundo passo veio eu preciso salvar os franqueados, porque eles somos nós e nós somos eles. E ponto junto, vamos sentar para conversar, botar a bala no chão e fazer um plano. E depois disso, a gente começou, a hora que a gente colocou a bola no chão em termos financeiros, que a gente viu que a gente arrumou nossas continhas, essa parte do cérebro começou a funcionar, que é da imaginação. E a gente começou a ver oportunidade. Essa história da ótica, para mim, foi uma benção. Só para você saber, o mercado de grau é três vezes maior que o mercado de óculos escuro. O mercado de grau ele tem uma epidemia mundial de óculos de miopia por causa do celular, que todo ano 30% de consumidor entra nesse mercado novo. Então eu tenho um mercado que eu, eu, são 25 mil óticas no Brasil. Você é, considerar a distribuição demográfica do Brasil também? Tá o Brasil está envelhecendo um pouco sim, mais. Sim, então, sim. o consumo de não, é, e, aumenta ainda mais. Não, e só para você saber, esse consumidor também é, o, é, o nosso, é os nossos filhos. Perfeito. tá? Porque eles também estão no celular. Então, um mercado gigantesco. Então, a pandemia me trouxe mais união ainda com meu franqueado e descobri um segmento novo que eu resolvi criar uma marca nova chamada ótica Tilibins e a gente vai abrir mil lojas e abrimos 200. Floresceu no meio do caos, né? Olha que bacana. É, é literalmente isso. Enxergar a oportunidade. Uhum. Né? E eu, eu queria... Só, só fazer um último comentário. Você quer falar, Flávio? Não, não, fica à vontade. Não, uma, uma coisa que aconteceu que foi muito interessante é o seguinte. O meu franqueado, ele tinha um time de seis pessoas na loja. É importante dividir essas coisas. E aí ele foi... Infelizmente, ele foi obrigado a ficar só com quatro. Só que ele pegou os quatro melhores. E os quatro, hoje, vêm do mesmo que os seis. Uhum. Ele viu que ele é mais eficiente, né? É. Trouxe eficiência. É. Trouxe mais eficiência. Com, com, com coisa, então essa margem, a hora que você sai de seis e vem para quatro com mais eficiência, o teu, a tua margem sobe 3, 4 pontos, cara. Uhum. Olha só que interessante, só antes de ser mais alto, já vou te passar. Ele disse que ficou quatro meses fechado o setor dele. O teu também, quatro meses. Estamos é. nos mesmos shoppings. vários nos mesmos shoppings. Em geral, nas 10 marcas que você teve, em, me, em média foi quatro meses também? É, não. E aqui que é o ponto: uhum. né? cada setor é diferente. O fato né? de estar no, numa hold multisetorial. A maioria dos meus negócios, por estar um grande portfólio na área da saúde, ela se tornou essencial. E eu, Você não fechou? eu cresci 30%, 40% ao ano em 2020. 30%, 40% em 2021. Eu abri mil e poucas franquias em 2020 e abri mil e poucas franquias em 2021. Foi um fenômeno, um A assim, área de saúde foi elavou. explodiu. Então, uhum. esse é o ponto. Problema, né? Falando aqui do meio da pandemia e do pós-pandemia de forma bem pontual. A digitalização em todos os negócios aceleraram. Perfeito. A gente já vivia o processo da, da, da digitalização, da transformação digital nas empresas. Ela acelerou de tal forma que alguns negócios começaram a sobreviver só do online. Ela fez com que as franquias abandonassem os canais de venda é, offline, Perfeito. aqueles convencionais que nós aprendemos tá. a fazer. Há 25 anos atrás. E aí, sabe qual está sendo o desafio hoje? 2022? A retomada. A retomada, ninguém tem time de venda e o online está caríssimo. Então, o meu trabalho nos conselhos e nas investidas tem sido vamos voltar à origem. Vamos voltar às premissas que nos trouxeram até aqui. Uhum. Porque as, os franqueados acharam pós-pandemia e durante a pandemia, porque muitos entraram durante a pandemia. E esses novos, eles não conhecem o mundo offline do passado. E eles acharam que só tem online, só tem esse ar para respirar. E eu tenho trabalhado todo dia. Existem outros ares para respirar dentro do negócio. Tem canais de vendas diferentes que vendem tão ou melhor tão bem ou melhor que o online. E tá sendo um desafio voltar isso. Então, mas você sabe que... Desculpa pegar um o gancho. Eu vi muita empresa assim. Eu nunca abandonei o físico, em hipótese alguma. Pelo contrário, sempre acreditei, sempre botei pilha Dois. nisso, muito. Dois. Só que eu vi muita empresa querendo inventar moda durante a pandemia por sobrevivência é. e perder foco esquecer do que construiu e da sua origem. Premissas, origem. Então, assim, eu vi muita gente que até hoje está ali, ah, eu vou fazer o metaverso, não sei o quê, não sei o quê, meu amigo, e a loja física? E a tua experiência, como é que tá? Está funcionando, está bacana? Pô, a gente tem hoje loja física crescendo e e-commerce crescendo os dois, que mais do que número que esse, a gente tem 10%, 15% loja física. Eu acho, assim, eu vi muita gente, claro que eu não vou citar nome, gente grande que a gente conhece, cara, pirando na tecnologia, pirando no online, pirando no online, esquecendo no off, e o off? Ele é insubstituível. Está uhum. provado por A mais B, gente. É experiência, é o jeito tá de fazer aprovado. uma venda adicional. É, aquela o marca, encantamento. Home Park lá dos Estados Unidos foi no, foi no online, agora está no físico não consegue ganhar dinheiro no físico, só só ganhar dinheiro Deixa no eu online. Deixa contar para vocês a minha experiência de pandemia. Ela foi mais dramática do que a de vocês, bem mais dramática. Alguns setores foram mais atingidos Sim. do que outros. Lógico. Eu vou dizer três setores que foram, na minha visão, os mais atingidos de todos. tá? Primeiro dele, turismo. Esse foi o número um. Por razão óbvia. Acabou o turismo por Zero. um ano e meio a dois anos sem turismo. É. Zero. Turismo, ou seja, agências de turismo, compa... imagina a companhia aérea, cara, que quer manter aquele negócio ali. Você imagina o tamanho do endividamento que entraram as companhias aéreas? Tão inviabilizada. Então, inviabilizada. Inviabilizada. Bom, turismo, primeiro deles. Segundo, que na minha visão foi muito afetado: eventos. E evento inclui futebol. Sim. E eu estava nessa área. É <laughs> ah, verdade. <laughs> tava com o estádio de futebol, o time de futebol. Deus então, Deus segundo, Deus. esporte, que é eventos, eventos corporativos. O, o Credit Hall fechou. Sim. Que é a maior casa de espetáculo aqui de São Paulo fechou, agora reabriu. Com outro nome, não me lembro o nome. É. Tem, tem outro nome. Ideia. Acho que é Vitra, não sei, não sei. Vibrar. É. Acho que é Vibra. Mas enfim, eventos é a segunda área que foi muito afetada. e a terceira área educação. Sem dúvida alguma. A área também que eu tava. Então, dos três piores, eu estava em dois. esporte e educação. É bom diversificar, né? É bom diversificar, <laughs> mas você, você mas tem que podia escolher ganhar um presentinho em alguma Eu podia ter uma de saúde, não? <laughs> mas a educação, a educação ela não se transformou num tá. homem. Quem estava que tá. preparado para o assim. digital. O ponto é o seguinte: educação ficou um ano e meio fechado. Mas um ano e meio por lei. Porque não dava para você botar numa sala claro, de aula claro. 20 pessoas numa sala. Essa coisa que juntou gente acabou, ainda mais idiomas. Como é que o professor vai dar aula com máscara? Não, não Cara, tem como. não tem como, Muito entendeu? Viável. Então, educação e esporte inviabilizou. Deixa eu começar com esporte. Como é que foi a pandemia para mim? Aliás, antes de começar de esporte, eu vou lembrar o dia que fechou tudo foi uma quinta-feira. 21 ou 22? Ai, não me lembro. Para mim, eu esqueço nunca mais. Né? É, Foi 16 uma compação. Só é de março, foi, né? De março. De Só assim, de de é dois de março. Então, assim, ali fechou. Agora, olha que interessante. 15 dias antes, eu estava no Brasil. Vinha ao Brasil, lá na Faria Lima, num grande banco, sentando numa reunião com o presidente de uma grande rede, com seis, dona de 600 franquias, e nós sentamos e apertamos a mão. Uma aquisição de 400 milhões de reais. Uma aquisição. Fevereiro, apertamos a mão. Então, vamos preparar lá o nosso memorando de entendimentos e o closing previsto para maio. Nossa. Junho previsto que quê? IPO. Aquisição em maio. A gente estava com o time na rua fazendo roadshow, preparando o roadshow para fazer IPO em junho. Tu lembra que 2020 estava aquela tá, maravilha? maravilha né? nossa, Uma nossa, maravilha. Aquela maravilha. Bom, chegou em março, fecha tudo. Fecha tudo e aquela conversa parou. Não tinha assinado? Não tinha assinado. Para mim, é. uh, para o vendedor. Uh, dezembro de 2019, eu assino um MOU de venda do clube. Aí, dezembro de 2019. 2019. É, antes da tá pandemia. É. Três meses antes. É. Eu assino Capital, a venda. Capitalizou. A MOU da venda do clube. Em março, fecha tudo. O que, que aconteceu com a nossa aquisição daquela rede que a gente estava adquirindo? Ela foi interrompida, não dava para continuar. Já pensou se eu tivesse concretizado a operação um mês antes? É, imagina. Seria um caos. Mas onde está o lado trágico? Porque até agora só boas notícias. Não, calma, calma. Eu já, eu já vou chegar. Pô, você é puta boiada. Você não, vendeu, não você, vendeu você vendeu. Vamos chegar. Você vendeu o time em dezembro. Não, Bruno, ele vai, vai começar a não, contar não, não, agora. Vamos começar a contar. Não, não vendi o time em dezembro. Em dezembro. As assim, as intenções. É. As intenções. Boas. Quando chegou em março, tá, o, o, o comprador, o comprador tá, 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 falou tá. assim: cara, vamos dar um tempo, vamos aguardar, <laughs> entendeu? Vamos, <pensando>. <laughs> vamos aguardar, né, meu querido? Meu querido, 2 milhões e meio a 3 milhões de dólares mês de aporte. Para poder segurar a operação em pé. Lá não tinha o que fazer. Mas não tinha um, não be tinha um benefício do governo, nada? Ah, você, você acha é que para <laughs> é, é. um clube de futebol? É, muito complicado. Futebol, é é para pequenos negócios, né? Aí é o um empresário queimando caixa. Ali é, cara, hora, graça, é não o cara. O que fazer. segura um negócio é. desse é caixa. É é isso. Imagina a folha. Só a folha, do tipo folha de jogador. Não, não, os jogadores não estavam. O jogador fica no caixa da Liga. Ah, ainda bem. Então não estava não jogador ainda. Então tudo bem, vamos embora, vamos segurar isso aqui. Agora, qual era, de, qual era o, o, o desafio? O desafio é o seguinte, cara. Você não sabia quanto tempo. É, é aí. Seis meses ou um ano? Porque, beleza, não, vai ficar um ano. Tá então, um ano vezes três, 36 milhões de dólares. Tá bom, 36 milhões de dólares, tá resolvido o problema. Mas eu não sabia qual era o tempo. Podia ser um ano, podia ser dois, podia ser três. Mas, às vezes, também fechar poderia ser uma solução, né? Para não queimar tudo aquilo é, de caixa. Mas você Depende, imagina, né? Depende, né? Você fechar um negócio com aquele tamanho é, de investimento, cada, né? É, cada negócio mas é um... Mas a gente segurou. Quando deu quatro meses de pandemia, o comprador voltou para a mesa. Do, do estádio? Dos clubes. Tá ele voltou para aquele voltou pra mesa e falou, bom, agora a gente pode continuar a conversa. Ele sentiu um cheiro melhor. Né? Ele sentiu, ele se a tranquilizou. Vacina, a vacina está chegando. A vacina está chegando. Vamos lá. Aí essa conversa, que geralmente leva quatro meses, ela levou um ano. Mas, Mel, desculpa, o cara já voltar depois de quatro meses... Já o cara tá já ótimo. Já tá Ótimo. Até agora tá maravilhoso. Imagina que o cara não é, devia só ter meu telefone. telefone né? Falou, meu, vamos falar... Mas, na, na, na. Então, beleza. Bom, conclusão. A gente vendeu o clube em junho de 2021 no mesmo preço de 2019, ou seja... Olha. Bom, é. com exceção do custo que eu tive lógico, de pandemia, lógico. que reduziu a ali o nosso é, resultado. Só é, tá. porque só eu taxa achei que ia vir com valor... Eu achei que ia vir com valor mais baixo. Não, não veio. A gente manteve o mesmo valor. Gentleman. Então isso foi uma boa notícia, resolvido um problema. O detalhe é o seguinte: o clube. É uma jornada de sete anos que eu entrei, era um investimento com um ciclo de sete anos, e levou oito. Porque um ano a mais por causa da pandemia. Tá tudo certo, final feliz. Ok. As escolas. Pensa o seguinte. Desculpa te interromper. O ciclo é de 7, é isso? Não, o meu. Era na minha Era o seu cabeça. ciclo. Era o meu ciclo. Não, porque eu pensei é. que tinha um ciclo, que ou seja, quando você entra no mercado de, uh -huh. de coisa, você tem um ciclo de Os Estados Unidos tem muito isso. É não, não. Você tem uma meta, né? Você é. tem o seu 7, é. tá? É, eu, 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 eu botei o 7, que era a minha meta. Tá, né? não, tudo bem, era o seu. É, porque tá. tinha Sim. a ver com a, a, a gente vender antes da Copa do Mundo, que bater Copa do Mundo em 2026. Então você vende oferecendo um upside futuro para o novo, novo comprador, etc. Tal. Bom, beleza, tá resolvido. Bom, escola, cara. Escola é o seguinte: 420 franquias. Palhadas e fecha. Quando fecha, meu pensamento foi o seguinte: quanto tempo essa história vai estar fechada? Porque teve. Eu tive franqueados que falaram, não, em 15 dias vai abrir de novo. É. Mas é Quarentena é 40 curso. dias. Né? Eu foi. É. Esse é, é o curso 1.600 vendedores em casa, eu digo, fica tranquilo, início de abril a gente volta. Olha aí. É. Tá vendo? O que, que aconteceu? Eu, na minha previsão, pensei, cara, isso é no mínimo um ano. Coitadinho da gente. O que, que eu pensei? Eu pensei no mínimo um ano. É, eu, eu fui bem conservador também. É. Tanto que eu fiz seis meses e um ano já na largada. É. Não, eu, eu, assim, cara, isso aqui é no mínimo um ano. Claro que era um catastrófico. Só que tem um detalhe. O ano era catastrófico. É. Uma, uma, para pra pensar o que é uma operação Meu Deus do céu. de serviço adulto que o tempo médio, LTV de permanência é 11 meses. Não, você zera? Um ano você zera. Cliente zera acabou, ninguém tem dinheiro para pagar. a carteira. carteira. Zera a carteira. Então, eu sabia que eu estava adiante, igual você. Tudo que eu levei 25 anos para construir vai acabar aqui. É a primeira conclusão. E essa é uma boa conclusão. Porque a pior conclusão numa crise é você ficar numa expectativa. É você ficar na negação. É, é você falando: é, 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 é boa, que a gente, é aquele boa. otimismo barato, vai melhorar". É, é legal falar bom. isso, teve um cara cai na na real, que... cai na real. E é. age mais rápido, rápido possível. que o O tempo é caixa. Exatamente. E caixa quando acabar tu morre. Você esse. sabe que tem um estudo de um cara Paul Rukens que ele falou que de 100% das pessoas que passaram líderes de negócios, 98 ou repetiram com mais intensidade como eles operavam antes, ou seja, desespero ou desistiram. Só 2% tiveram adaptabilidade. Eu até escrevi aqui, ó. Então, então, só falar. É que é o tipo, deu, vamos para a próxima. Como Sabe? é que essa a gente mentalidade. resolveu essa história, senhores? Como é que a gente resolveu essa história? Bom, deixa eu começar de trás para frente. Primeiro, a gente começou a pandemia com 60 mil alunos e terminamos com 400 mil alunos. Então, a história é boa. A história é maravilhosa. A história é boa. Mas o que aconteceu nesse, nesse período aqui? Aconteceu o seguinte: naquele momento, eu falei, se a minha projeção de um ano estiver correta, acabou tudo. É. Zerou o franqueado, não vai sair vivo. Você, não, não tem dinheiro para pagar aluguel. E não tem caixa que segure. Porque você tá falando de 400 franquias? Tem caixa que segure? As franquias? Então você pensa o seguinte: bom, se isso é uma verdade, e eu quero admitir que é, eu preciso agir agora, porque eu vou ter 10 meses de sobrevida. Agora. E nesses 10 meses eu preciso criar outra coisa, porque esta coisa está fechada. Não dava para você botar matrículas abertas, vender matrículas. Não, as pessoas estavam trancadas dentro de casa. A sorte da história. A sorte da história, que é a história da preparação com oportunidade sim, que você falou. Sim. Eu tinha lançado a Wise Up Online em outubro de 2019. E ela já tinha sido um grande sucesso. A gente tinha botado quase 20 mil alunos em três meses, os três primeiros meses, já tinha sido um sucesso. Só que era um produto acessório. É, uma perfumaria até então, né? Até então. Quando Vem pandemia e a gente vê que aquilo ali iria inviabilizar a operação presencial. Em um ano, a gente fez uma migração de toda a rede provisória para o WhatsApp online, porque o cara poderia trabalhar da casa dele Sim. vendendo o produto da casa dele. E aí o que a gente fez? Eu peguei e dei metade da receita bruta, imagina metade da bruta de franqueado. Metade da receita bruta eu dei o franqueado para que ele pudesse sobreviver. E segurou na cabeça a outra metade, né? E na, só que na outra, na, na outra metade eu tinha todas as despesas. Sim. Ou seja, praticamente nem pagava aquelas contas daquilo que eles vendiam. E como é que eu segurava 8 milhões de despesa por mês, que era a nossa despesa mensal naquele momento? 8 milhões de despesa por mês dá 100 milhões de despesa por ano. Eu tinha que criar um novo canal de vendas para poder a gente gerar receita e tocar o barco. Foi quando a gente criou outros canais de vendas, o Wiser Sales Platform, por exemplo, que é um sistema de venda direta que a gente criou. As pessoas estavam em casa, é, renda extra, as pessoas estavam em casa, enfim, a gente criou uma rede é, e começamos e começamos a fizemos aí mais de 150 mil matrículas só dessa nova rede, online. desse novo canal do online. Bom, para resumir, é o seguinte: um grande desafio para as franquias, muitas franquias é, dessas franquias que operavam ali, algumas delas fecharam, não conseguiram se adaptar. É a sobrevivência, né? Exato. Outras delas se tornaram franquias Editech, são franquias online, que vende produtos online, e outras delas estão abertas até hoje com a franquia presencial e online. E agora, a gente, do pós-pandemia. Vai agora abrir. E um... a rede física. Vamos uhum. abrir um novo programa de expansão da rede física. Só que agora a gente vai ter uma rede física muito forte. A gente híbrida, vai começar. Híbrida. E híbrida. online. Já com dois braços. E com é. os dois braços. É. Né? Você, sabe que, você sabe que até vale um, um, um papo da gente trazer só exemplos. Porque assim, todos esses canais que foram criados, barra por sobrevivência, eles não foram abandonados. Pelo contrário, não. hoje são Sim. plus cumulativos. Complementares. Só é. né? é. que a gente nem imaginava. São, são com... Porque fazia sentido, pô, e cor tá tudo fechado. Você usa aqui. Não, agora eu estou usando os dois e os dois estão funcionando. Então, eu acho que vale até. Né, até um, e, o franqueado pra... tem esses dois produtos para vender agora. Sim, senhor. Ele vende os dois produtos. Não, tá. e, e a cabeça do cara, pela necessidade, por exemplo, a gente, a gente, uma coisa que a gente fez, que, que hoje representa 22% da minha venda, a gente tem hoje quase 800 páginas do Instagram. Então, Tiribins, Tiribins uhum. Shopping Rio Sul. Sim. São 5 milhões de audiência dessas, dessas redes. A gente transformou todas essas páginas em páginas de venda. Uhum. E aí o cara posta no Instagram e entrega com estoque. Transforma outro, olha, olha só. Um influencer. A gente também fez. Agora, precisou vir uma pandemia para fazer você isso. inventar isso, isso, a gente inventar isso. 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 isso é que eu pensei, Sandra, eu pensei, cara. Olha que sensacional a gente. Olha que tá tinha de oportunidade e não tá estava é Isso é. chama-se o poder da necessidade. É, é. é. A a sobrevivência, sobrevivência. A sobrevivência. A sobrevivência. A sobrevivência. A sobrevivência. É. Isso é incrível. Enquanto a, a gente estava vez... numa zona do conforto, hipoteticamente, a gente não buscou alternativa. Não, e, e assim, qual que a, eu acho que qual a leitura até para as pessoas que estão escutando a gente? Essa essência da sobrevivência ela é absolutamente necessária e constante daqui para frente para você sobreviver ao seu negócio. A gente tem que adotar tu isso como tiver um essa mindset, né? De, de, de coisa, você morre. Esse então aí. é importante você que está escutando a gente. Gente, cutucar mesmo, cara. o que tudo deve ser é que A gente novo. escuta sempre assim: não, vai dar tudo certo, né? Opa, não. Né? Nem tudo dá certo. Aí as pessoas Nem tudo não se preparam. Exatamente isso. Tá tudo bem, não tem problema nenhum. Isso. Acho que a gente tem que lidar com o erro, uma, uma coisa, o, a falha de uma maneira muito mais tranquila, assim. E não, por acaso, uh, sempre depois de uma guerra, uma Primeira Guerra Mundial, uma Segunda Guerra Mundial, uhum. o mundo experimentou grande fase de crescimento. E eu diria para você que a guerra, uma guerra mundial, impactou muito a Europa ali. Uhum. Essa pandemia impactou o mundo inteiro. Ao pra mesmo mim, tempo. Ao mesmo tempo. É de proporções de guerra mundial e nós estamos vivos. Estamos Que sonhando, bombando. batalhando, bombando, multiplicando. Isso é maravilhoso. Isso é a força do empreendedorismo brasileiro, das franquias brasileiras. Isso é sensacional. E, infelizmente, a gente tem que terminar por causa do tempo. E a gente vai terminar... Dando uma dica prática para aquele empreendedor novo, aquele empreendedor que está começando, aquele cara ou que está prestes a começar um negócio. Uma dica prática ali, um conselho prático dos nossos conselheiros aqui na mesa para você botar na, em prática na sua vida se você quer franquear. Então vamos lá, começando por você, Caíto, um conselho prático para a turma aí, para o empreendedor que está começando. Seu mentor agora. Cara, assim, eu acho que a gente abordou, a gente foi muito prático, cara. A gente foi muito objetivo aqui nesse papo que a gente bateu. Quer dizer, essa história do amor e da paixão pelo tesão que você. da franquia que você está buscando, isso é uma coisa muito interessante. Reafirma isso, o propósito, o amor. É, é, isso, é isso é coisa. E uma, uma coisa que eu acho importante, assim, sabe? Antes de você entrar numa franquia, primeiro, acha alguma coisa que você ama, lógico. E segundo, converse com o franqueado desta franquia. Boa. Oi, tudo bem? Eu tô afim de comprar uma franquia. Como é que é isso aí? Como é que é isso aí? Conta aí o dia a dia. Eles te escutam? <laughs> é democrático mesmo. Vale Você constrói junto com eles. Vale a pena? Você ganha dinheiro? Você está feliz? Você está contente? Acho que isso é, é, é super importante porque ele vai te falar real e o gerente da loja também vai te falar real, né? E assim, eu, eu, eu queria te fazer uma coisa, você, você ficou no mercado americano, eu, eu morei nos Estados Unidos oito anos e eu fiz faculdade em, na Berkeley, em Boston uhum. de música. Que beleza, hein? É, que sonho. É, essa é a minha formação acadêmica, que hoje eu não uso mais. Mas eu acho uma coisa muito importante, eu acho uma, uma grande falha do empresário brasileiro. Eu tenho dado muito, tenho sido contratado para dar muita mentoria. Uhum. E aí, eu estou na sala com 80 empresários, 90 empresários que faturam os seus 10, 15 milhões, e eu pergunto para eles falo assim: gente, quem de vocês tem agência de propaganda? Cara, nem, sem exagero, 20% levanta a mão. Onde eu quero chegar? O brasileiro precisa, empresário, a exercitar mais marca. Ele precisa ter mais consciência de marca. Branding. Marca é o que faz a diferença. O cara, o cara gasta dinheiro em máquina, em lugar, mas não registra nem a marca nem dele. Nem a marca. <laughs> ele não sabe, ele não faz esse exercício. E, e assim, a gente está falando do mercado americano porque é, é o berço de branding. De branding. Então assim, onde eu tô, onde eu estou, assim, imagina no, no Brasil, as pessoas lá no norte e nordeste não põem óculos escuros no Google, põem bins para procurar óculos escuros. Isso é Marca. Entendeu? Então, assim, eu acho que o, a pessoa ela tem que buscar uma franquia que tem um conceito e tem uma marca muito forte no mercado, que isso vai fazer diferente você não ficar brigando por desconto e sim vai vender sonho, conceito. Eu queria dar essa coisa. Então, é o tesão, bate o papo com o franqueado e invista Branding. numa marca forte, Brandon. Esse assunto a gente fica até amanhã de manhã falando. Não, isso mas aí já dá outro programa. Eu nem quero me alongar para não atrapalhar. É, cara. Ó, é bate o papo com o franqueado. Não é? ah, o propósito que é o primeiro propósito amor tesão bater papo, tesão, bater papo com franqueado e branding dica boa para você que serve para todo mundo serve até para a gente relembrar aqui e fortalecer nossas operações Sandra sua palavra final seu conselho final para o nosso colega ah, que está assistindo que... Caíto colocou muito bem, né? Qualquer empreendedor precisa empreender com paixão, com propósito. Não importa se é uma franquia ou se é um negócio que ele vai inventar alguma história, mas a minha dica prática, né, para a gente dar aqui, para quem estiver escutando, para empreender, é, além de tudo isso que a gente já falou, é também se aculturar. Gente, a gente tem que se informar, mergulha fundo naquele assunto, não fica só no superficial. Em conversar com outros franqueados, conversar com outras pessoas que estão nesse ramo, muito importante. Mas vai atrás, sabe? Se informa, mergulha naquele assunto e vira uma expert, uma pessoa expert naquele assunto. E, e assim, se você tem alguma deficiência, se você identifica uma deficiência em alguma área, busque complementariedade. Busque um sócio, busque um parceiro, alguém Boa. que possa te ajudar a chegar onde você quer. Muito bom, Sandra. Obrigado, Sim, Exato. Seu, seu conselho final, aqui do Bacana. nosso conselheiro aqui. Eu coloquei quatro pontos que eu considero bastante complementar ao que os, os meus colegas aqui colocaram. tá? Primeiro, se você vai comprar uma franquia, tenha disciplina. Então, seja disciplinado. Disciplinado em seguir os padrões, etc, etc, etc. Recomendações. Do contrário, não compre uma franquia. Invente, sua, invente, invente sua jornada. Ninguém é obrigado a, a Mesmo seguir. Mesmo se o não for uma franquia, a disciplina é importante para qualquer empreendedor. Sim, né? disciplinado. Dois. Tenha o capital mínimo necessário para comprar essa franquia. Não, No custo financeiro do Brasil que foi. a gente tem hoje, não vai aventurar. Tenha o capital mínimo necessário. O improviso aqui é fatal. Tá? Não tem o capital? Espere. Junte um sócio, encontre uma alternativa. Terceiro ponto que eu coloquei. É exato, só, só antes de o terceiro ponto, a gente aprendeu que também é essa história. Tipo, a gente, como franqueadora, se não tem o capital, Sim, não autoriza, inclusive. Não, é premissa também. Caixa tudo. Ah, está no colchão o capital. Vamos lá na sua casa. Eu quero abrir o colchão, quero ver, <laughs> ver se o dinheiro está aí. Claro, é uma brincadeira, <laughs> mas é. O terceiro ponto, para mim, foco total na satisfação do cliente. Nenhum negócio vai sobreviver se você não cuidar de um cara chamado NPS que é cliente satisfeito. Porque o cliente insatisfeito ele acaba com o seu negócio. Tá? É simples assim. Cliente tem que estar tá feliz. Cliente tem que estar tá satisfeito. E por último, o meu jargão de sempre. Seja o melhor sempre! Tenha os melhores times, tenha o melhor produto ou serviço, tenha a melhor marca, mas principalmente seja o melhor franqueado da sua própria vida. Seja o melhor. Diversas pesquisas mostram que vender mais sempre esteve entre os três maiores desafios enfrentados pelas empresas brasileiras. E no mundo também, hein? Vender é imprescindível. Sem vendas, um negócio não existe. Se não tiver clientes, a empresa não resolve o problema de ninguém e uma hora acaba morrendo. Se o seu problema também é criar mais oportunidades de negócios e vender mais, eu e meus parceiros Thiago Negro e Caio Carneiro temos um convite bacana para você. Participe de uma aula magna online gratuita sobre o método Flávio Augusto de vendas. A gente vai te ensinar a construir uma máquina de geração de interessados em seu produto ou serviço e adotar um discurso de vendas matador para converter esse pessoal Cliente. Clique no link que está na descrição desse vídeo, pegue o seu convite gratuito agora mesmo. Meus queridos, esse foi o episódio de hoje sobre franquia com autoridades maravilhosas. Pessoas são gente finíssima, as pessoas são seres humanos de verdade, uhum. que empreendem de verdade e abriram o seu coração para entregar para você o de melhor que eles tinham para te entregar. Eles entregaram aqui coisas que, olha, posso te garantir que vale milhões. Pessoas pagariam muito por uma mentoria como essa que está sendo entregue aqui para você, porque a gente quer que você esteja mais equipado para empreender o seu negócio. Semana que vem a gente vai estar de volta com mais um episódio para você acessar o Instagram, as redes sociais dos nossos convidados, dos nossos conselheiros. Na descrição do episódio você tem todas as redes sociais aqui disponíveis para você seguir. Você tem que seguir esses caras. Sabem muito, estão nas redes e estão aí ensinando aquilo que aprenderam. Isso aí é sensacional. Aproveite. Até a semana que vem. Tchau.